A Secretaria de Obras de Tapes realizou no sábado 27 de fevereiro o conserto da tubulação de esgoto que foi mostrada pela Lagoa TV nessa semana. Os moradores há uma semana reclamavam da prefeitura do problema que causava transtorno com o mau cheiro e o esgoto que escoava pelas ruas próximo a crianças, idosos e outros moradores. Pague o IPTU 2016 com até 10% de desconto à vista. Até 31 de março você pode aproveitar para pagar o seu IPTU e ajudar a cidade a crescer. Com o IPTU, a Prefeitura está fazendo mais pela cidade. Contribua para o crescimento da cidade. Pague o IPTU com até 10% de desconto à vista até 31 de março.